Saindo para um rolezão agora de cerca de 700 quilômetros, feriado, só rodar mesmo, faz dias que eu não ando, tô andando pouco mesmo, na verdade, e agora meter marcha, sozinho o outro parceiro que ia teve um probleminha aí, não deu pra ir, então não vai sozinho mesmo. Parando, filmando. Aqui nesse prédio vai ser a loja da BMW. E marcha. Abastecer na próxima cidade vizinha ali. Daqui 60 km. Depois abastecer aí com 300 quilômetros. Saindo aqui de Palmas. E hoje a ideia é fazer 700 km. Com a graça de Deus aí, que Deus sempre nos protege. Nove, na verdade. Fazer o registro das cidades aí onde for passando. Se tiver de mais interessante, eu filmo também.
Aqualto, aqui em Depalmas. O cara fazendo uma blitz ali, primeira vez que eu vejo. Primeira vez que eu passo aqui, eles estão fazendo blitz. Isso é bom, eu gosto. Pegar os bandidos por aí. Feriado. Queria até que eles parassem ali que eu ia filmar, mas não parou não. Parabéns aí à polícia militar. Esses caras são guerreiros. Tem uns que exagera, mas a grande maioria é guerreiro mesmo, sangue bom. Uma borona grande aí da lado esquerdo. Moto grande na estrada, só modinha pequena. O tempo hoje tá bom pra rodar, tá, o sol não tá tão forte. Talvez até pegue chuva ali pra frente, mas se pegar, não tem nada não. Não saio de casa chovendo, mas saiu e pegou chuva aí de boa. Eu não gosto de andar na chuva porque fica, o asfalto fica escorregadio. Mas vai, é só diminuir a velocidade devagar. Chovendo aí é 80, 70, 80. Não dá pra andar mais que isso não. Que aqui atrás, vamos ver se ele quer acelerar. Esse dia nós pegamos um na estrada aí, tava em três motos. O cara meteu o louco, mesmo acelerou tudo que dá. Aqui não conseguiu acompanhar a moto não. Mas o carrinho anda bem. Honda Civic, esse último modelo. Estação de milho aqui na esquerda.
cara encostar aqui para acelerar e eu filmo de novo. Pegando um trechinho de terra aqui. Meio liso. Meio tá liso aqui, molhou. Devagarzinho. O cara buzinou ali atrás dizendo que não era pra passar, que tava molhado. Mas dá pra ir. Só tem que ficar ligeiro. Tá liso. Tipo um barro assim, socou e o bicho ficou liso. Mas de boa. Começou aí o trecho de terra. Estrada ruim. Mas agora ali pra frente a estrada tá boa. Só esse pedacinho aí mesmo. Vamos ver como é que tá os pneus aqui. Bem cheio. O tempo tá nublado, tô achando que vou pegar chuva. Mas agora tô aqui, tem que seguir. Não há o que fazer. Passando por mais uma cidade. A próxima, depois dessa, é Natividade.
cidade pequena. Santa Rosa. Essa estrada até que ela é boa, só tem pouco movimento. Eu gosto de estrada com muito pouco movimento, não que é, dá sono. Tem que ter umas ultrapassagens para subir um pouquinho a adrenalina ali e tirar o sono. Marcha. Autonomia 296. Uma hora e quatro minutos em cima da moto sem parar, depois que abasteci. Aliás, 120 não, é 120 mais 190, já rodei 190 quilômetros, porque eu abasteci a 70 quilômetros de casa. Tem mais uma curvinha, boa. Lavoura aí, tá? Colocar o calcário. Chegar ali na próxima cidade chamada Natividade. Passar por dentro para filmar.
encontrei esse cara ali atrás, parei um pouquinho ali, ele passou, parou pra ver se tava tudo bem. Isso aqui é o... A galera motociclista é desse jeito aí. Augusto. Você vai para Minaçu e eu vou fazer outro trecho. Chegar lá na próxima cidade aí, eu pego para a direita e acho que ele vai reto. Eu acho que é. Ali atrás, acabei de conhecer o cara. Só conhece gente nova rodando mesmo, não tem jeito. É serra de natividade, muito ouro aí. Ali no posto ali, pegar o telefone dele. Moro em Palmas ali, mesma cidade que minha. Quando for, quando tiver rolê, chamar ele também. Abastecer, pegar o telefone dele e meter marcha.
pouquinho aqui na chegada do posto. Deixei logo aqui. Aqui. Peguei o telefone ali do Augusto, dali da F800. Mostrar a moto dele aqui. Parede cheia de adesivo aí. Esse motoclube. Entrar ali no centro da cidade. Tirar uma foto ali numa igreja. Nas ruínas de uma igreja que foi construída pelos escravos. E depois eu desço, pego essa estrada aqui e vou seguir reto e chegar lá na cidade chamada Peixe. Ver se tem alguma coisa legal ali pra mostrar. Entrei no lugar errado. Não sei se aqui sai lá no centro. Vamos ver. Nunca, esse lugar aqui eu já tinha vindo aqui na cidade, olha lá. Cachoeira lá na serra. Pra ver daqui. Bonito. Bonito lá, visual bacana. Vou descer aqui. Enchi o tanque ali para garantir, porque dei uma acelerada mais forte ali para acompanhar ele. E aí gastou um pouquinho. Ah, já sei onde é que eu tô aqui. Chegando ali na... na igreja. Mas que bosta de música é essa? Ah, é ali, é ali. Ali que tem uma igreja de pedra que foi construída ali, começou a ser feita pelos escravos. Cidade que tem quase 300 anos. É bem antiguinha. Vou colocar a moto ali em cima e fazer uma foto. Fazer uma fotinha aqui. É a igreja. Vou filmar ela aqui. Olha aí. Nossa, tá bem quente. Tudo de pedra. As pedronas. Interessante. É, aí. Vê se eu faço uma filmagem aqui.